adotar esta temática no Facebook com perfis criativos, com perfis de diferentes profissionais de marketing, mas o foco é essencialmente é o marketing pessoal e a forma que podemos usar o digital para nos potenciar. Para nos potenciar a nós como profissionais de marketing. Em termos de proposta 2, achamos que para isso mesmo, nada melhor que o orador Vasco Marques, ele não é propriamente novo aqui no mundo do IPAM, tem pelo menos uns 10 anos de experiência em marketing digital e é autor do livro Marketing 360, que se vai encontrar à venda ali fora para quem quiser comprar. Vasco, obrigado. Obrigado. Como é que eu mudo os slides? É aqui, neste computador? Ou se tiver um comando, melhor ainda. Perfeito. Perfeito. Ok. Está ótimo, perfeito. Muito obrigado. Ok. Também tenho um laser, portanto, se vir um laser na testa de alguém, já sabem, é a próxima vítima. Bem, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui convosco. Como referiu, é uma casa que eu costumo estar e com todo o prazer. Queria referir que também estamos a transmitir neste momento em direto, que vou já mostrar a transmissão que estamos a fazer, em estreia no IPAM, com o que estamos a fazer, para além da transmissão, podem até ver nos vossos smartphones, embora prestem mais atenção aqui ao físico do que ao digital, podem ver em vascomarques.net/YouTube e aparece lá o que está em direto neste momento, nesse link. E estamos a fazer duas coisas muito interessantes. Uma delas é, há uma segunda câmara, portanto vão ver que aqui a minha colega Ana vai... vai aparecer incorporado no próprio vídeo. Este vídeo vai ficar também, é gravar, é transmitido, mas também é gravado logo disponível. Para colocar aqui, podem dizer adeus mãe, também vai aparecer no... Deste ano vai também vai aparecer. Bem, para começar, vamos lá, a realidade aumentada é uma das técnicas, uma das muitas técnicas. Consiste em, agora passo a palavra, consiste em quê? Realidade aumentada. Quem quer arriscar? Estamos em direto, se preocupe. É tornar vivo aquilo que está nos livros no telefone. O livro que é estático posso adicionar camadas de informação digital que fica sobreposto ao livro, por exemplo, uma revista, um anúncio, posso ter uma publicidade de uma revista em que tem um automóvel e se eu sobrepor o telefone, vejo o automóvel da revista e vejo também vídeos ou informação interativa em relação ao vídeo. Estou a ver que já há algumas pessoas que estão a ver em direto. Está a dar bem? Já está a aparecer os tweets, não estão? Já tem alguns tweets. Portanto, é um dos exemplos de realidade aumentada. Mas, por exemplo, no âmbito do marketing pessoal, realidade aumentada poderia ser utilizado, por exemplo, num cartão de visita, ao passar o smartphone no cartão de visita, poderia mostrar um vídeo ou poderia mostrar qualquer outro tipo de link ou informação digital sobreposta ao cartão de visita. Ou num currículo. O currículo também poderia ter. Ou num flyer, portanto, num folheto, que pode ter essa informação. Portanto, no fundo, qualquer formato físico pode ter realidade aumentada. Isto é interessante e, apesar de não ser muito utilizado, vai ser cada vez mais utilizado. E posso-vos mostrar aqui um exemplo. Por exemplo, eu vou abrir a aplicação que é precisamente esta, a Layer. Vou abrir a aplicação e vou apontar para a capa deste livro. Este livro é um livro físico de marketing digital, mas naturalmente faz sentido que ele tenha muitas componentes digitais. Uma delas é precisamente a realidade aumentada. Eu vou apontar o smartphone. Ah, estou a aparecer em num computador qualquer. Estão a ver que ao apontar o smartphone, se eu afastar o livro, estão a ver que os elementos digitais, neste caso é um vídeo, é o website,
é tornar fã da página no Facebook, portanto são três elementos, poderia ser mais, poderia ser menos, e ao mexer ele acompanha, carrega no vídeo. E ao carregar no vídeo, ele vai mostrar o vídeo que explica o livro. Portanto, é um exemplo de uma realidade aumentada, como estava a referir muito bem nos livros. Portanto, aqui aparece o livro, o vídeo, mas podem ser vários. O que é que isto vos interessa? Esta ferramenta, layer.com, é grátis durante 2 meses, portanto, podem criar uma que chama-se uma campanha durante 2 meses. Se não quiserem pagar, voltam a renovar, voltam a refazer a campanha, ela volta a funcionar, não tem problema nenhum. Portanto, eu acho que é fundamental vocês pensarem o que é que se podem diferenciar. A maioria das pessoas não utiliza isto. Quando nós apresentamos às empresas, elas ficam muito impressionadas e vão querer colocar em prática. Porque basta vocês pensar o que é que isto pode ser interessante colocar aqui de elementos digitais. E são imensos elementos que podem colocar. Portanto, é uma das formas que se podem diferenciar, inovando, criando motivo de conversa, até numa entrevista de emprego ou numa reunião comercial. Portanto, aplica-se não só ao marketing pessoal, como ao marketing da própria empresa. Portanto, basta aceder a leia.com, carregar a imagem, neste caso pode ser a capa de um livro, pode ser a vossa fotografia, pode ser a imagem do cartão de visita, um roll-up, a imagem do stand, uma montra, o que quiserem. É muito fácil de fazer. E eu queria vos perguntar qual é que é o potencial do mundo digital, ou seja, o que é que eu posso fazer no mundo digital, tudo o que é digital, para o marketing pessoal, o que é que vocês acham? Concordo. É uma hipótese. Portanto, neste caso, podíamos ter um cartão nosso de visita em que ligasse logo para um site ou que... Exatamente. Portanto, o website é importante para ligar a realidade aumentada ao website ou blog. Portanto, o website... Acham que no âmbito do marketing pessoal, o website é muito importante? Ou nem por isso? As redes sociais chegam? Também é importante o website. Queria perguntar aqui quem é que tem um website para marketing pessoal, ou seja, para um blog ou para se apresentar com um currículo. Quem é que tem um website barra blog? Pois, essa é que é a questão. Podem levantar o braço. A câmara não apanha o braço, portanto não tem problema. Ok. Portanto, eu tenho quase a certeza que todos vocês diriam que o website é muito importante, mas na verdade a maioria de vocês não tem website. Provavelmente porque... acham que é preciso algum investimento para o ter, e sim, em alguns casos é, porque acham que é complicado desenvolver, enfim, pode haver várias barreiras, e na verdade pode haver, mas há uma forma muito fácil de vocês fazerem um website com o WordPress. Se vocês acederem a wordpress.com, aliás, eu penso que no slide seguinte, até vos mostro já o slide seguinte, tem este link, vascomarques.net/curso WordPress, é um curso totalmente grátis, em que vocês veem como é que podem criar um site no wordpress.com. Não têm que pagar nem domínio nem alojamento, fica no wordpress.com. É a melhor plataforma para vocês desenvolverem o vosso blog. Se vocês estão a fazer um curso de gestão de marketing, ou uma pós-graduação em marketing digital, eu acho que é muito importante criarem um blog não passou de moda, pelo contrário, criarem um blog, ou um website, é o que queremos chamar, um blog é uma variação de um website, tal como uma loja online é uma variação de um website, e publicarem regularmente, uma vez por semana, a vossa opinião sobre determinados assuntos de marketing. Ou podem fazer entrevistas em vídeo, com Hangout, por exemplo, aos vossos professores, por exemplo, eles têm a certeza que eles aceitam, e vão ficar todos contentes até, pela vossa proposta. Ou podem produzir vídeos, mas é importante essa proatividade de partilha de conhecimento e a vossa visão de um determinado assunto, vai atrair muitos contactos, vai atrair muito tipo de comentários e oportunidades que vocês nem sequer imaginam. Portanto, esta possibilidade que vocês têm é muito, muito interessante. Ainda voltando à questão, qual é o potencial do mundo digital para marketing pessoal, que ferramentas mais é que são importantes? O website, não há dúvidas, é a nossa casa digital, quase. Mais? Redes sociais, quais? Quais são as redes sociais que toda a gente nesta sala tem de ter? Presença? Ok, essa não há dúvida. Facebook, falaram em estéreo. Facebook, Twitter, LinkedIn. Google, já ouvi aquelas que eu considero obrigatórias aqui. Ouvi WhatsApp, ouvi Instagram, WhatsApp e Instagram. O Instagram não considero que seja obrigatório para a vossa presença de marketing pessoal. Mas se eu vos perguntasse 6, é importante o Instagram, mas se eu perguntasse 6, eu diria, por esta ordem, Facebook, YouTube, LinkedIn, Twitter, Google Mais e Pinterest. Estas 6 redes ou 6 social media são importantes para qualquer negócio e para qualquer pessoa, incluindo no marketing pessoal.
são muito importantes. Existem outras igualmente importantes, o Instagram numa outra vertente, o SlideShare para apresentações de PowerPoint, o Scribd, o Issu, o SoundCloud para áudio, enfim, existem muitas, mas temos que focar e, portanto, aquelas seis seria o foco principal. Mais aspectos da área do marketing pessoal, pormenorizando ou detalhando, mais aspectos da área do marketing pessoal que são importantes. Há aqui um muito, muito importante que ninguém falou. Vídeo. É muito importante apostar no vídeo, no marketing pessoal. Se eu quero a minha marca, se eu quero trabalhar o meu marketing pessoal, para além de definir todo o meu posicionamento de marketing pessoal por aí fora, eu depois vou querer transmitir em vídeo, certamente. Gravar um vídeo de 90 segundos ou de 60 segundos e publicá-lo onde? Só no YouTube? Onde é que o vídeo, sim, no YouTube, sim, é onde tem, aliás, o YouTube é a plataforma, é o social media com mais utilizadores únicos mensais, mais até que o Facebook, utilizadores únicos mensais. Portanto, não há dúvidas, o YouTube tem que ter lá o meu vídeo. Mas eu faria mais, eu produziria o vídeo e iria colocar noutra plataforma. Vimeo. Não, também podiam colocar, não tem problema nenhum, mas não era essa a minha prioridade. Deixaria isso para o último. Facebook. Numa página Facebook. Vocês falaram em Facebook e muito bem. Vocês têm o vosso perfil, é o vosso perfil, é um assunto, o que não invalida de vocês criarem uma página. E é muito importante terem uma página. Uma página tem características diferentes de um perfil. A página, se vocês querem trabalhar o vosso marketing pessoal, a página é importante. Porque uma página Facebook tem características diferentes de um perfil. Que vamos já falar um bocadinho sobre isso, mas é só queria alertar para isso. Que é importante carregar o vídeo diretamente no Facebook. Eu vou a uma página, carrego um vídeo, e por isso é que vocês já repararam que no vosso feed de notícias está essencialmente com vídeos do Facebook, não são do YouTube, são do Facebook, por causa do autoplay. Se vocês carregarem um vídeo diretamente no Facebook, nas páginas, têm normalmente 10 vezes mais alcance que um vídeo do YouTube. Isto não quer dizer que o YouTube é menos importante, quer dizer é que temos que utilizar nativamente as funcionalidades que cada plataforma nos dá. Voltando ao website. O website é fundamental que ele seja simples, seja rápido, consiga perceber bem o seu conteúdo, que eu tenha, possa ter formulários para pedido de informação, para vos contactar, e-mail em público não devem de colocar, deve ser um formulário, por várias razões. Desenvolver técnicas de escrita, web copywriting é importante para a otimização para motores de pesquisa e também para demonstrar as vossas competências de escrita, naturalmente. E depois é fundamental terem um conteúdo original. Produzirem conteúdo original, conteúdo que vocês produziram, que pensaram nele, e o vídeo pode passar também por aí. E muito importante é o site ser mobile, o site estar preparado para funcionar nos dispositivos móveis e devidamente integrado com as várias redes sociais. O WordPress permite uma integração com redes sociais, portanto, o website é muito importante e nos social media, que já apresentamos aqui alguns deles, e neste slide agora, estes foram os que vocês já falaram. O Scribd para partilha de documentos, se vocês tiverem, por exemplo, produzem um trabalho no âmbito da disciplina de marketing de serviços, por exemplo, e o trabalho está muito interessante, vocês podem partilhá-lo ao mundo, se isso for permitido, no Scribd. Vai atrair visitas, há várias pessoas que vão visualizar e por isso conseguem mais alcance. Vocês já utilizam o Scribd? Não. Não? Acham que... Quem é que utiliza já agora? Só para ter uma ideia? Uma, duas... Três pessoas, muito pouca gente utiliza. Acham que vale a pena investir tempo e colocar lá os documentos PDF ou nem por isso? Vocês pensam bem, se ele está a dizer, em princípio é que vale a pena. Conto-vos rapidamente uma situação que aconteceu, que me ligaram e disseram assim ao Vasco, olha, eu quero, quero que este PDF que eu tenho aqui apareça em primeiro lugar no resultado do Google. O que é que vocês respondiam? Interessa. Como? Interessa ter um Scribd, porque é mais o sentido de... Exatamente. Mas a mim, quando me dizem eu quero estar no primeiro resultado do Google, dá-me vontade de dizer uma série de coisas, mas uma delas é que ninguém consegue garantir isso, nem apagar sequer. Muito menos um PDF. E, portanto, uma resposta normal que eu lhe daria seria que isso não é possível garantir, mas nesse dia nós fomos experimentar. Então vamos ao Scribd, carregamos o PDF, colocamos as palavras-chave no título, na descrição, as keywords, tudo muito bem configuradinho, escolhemos muito bem as palavras-chave, não foi o que nos veio à cabeça, pensamos nelas, carregamos, passado 10 segundos fomos googlar e adivinhem que estava mesmo em primeiro lugar.
Estava em primeiro lugar também porque era um assunto muito específico. Se fosse um assunto, enfim, já muito publicado, isso não ia acontecer, não há milagres. Mas como era um assunto específico e escolhemos bem as keywords, ele ficou em primeiro lugar. Isto é para que vocês possam refletir que todas as pequenas fatias ou todas as pequenas ferramentas, todas juntas, vão buscar um tipo de público. Ou vão buscar mais visualizações. Portanto, é muito importante que vocês não se foquem só numa, mas que publiquem, quando faz sentido, nas diversas ferramentas. E, portanto, o Scribe tem lá também muitos conteúdos, tem milhares de visualizações, milhares. Tal como o SlideShare, eu no outro dia estive a ver, tem lá várias apresentações, como esta também vou lá colocar, e nem coloco de todas, vou colocando quando me lembro as apresentações, mas a brincar já tem 350 mil visualizações. Portanto, quanto é que isto não vale do ponto de vista de notoriedade, de branding, de marketing pessoal? Foi partilhando ao longo do tempo, claro que isto não foi de um mês para o outro, tem alguns anos esta conta já, mas quem fizer uma utilização intensiva, até de trabalhos que desenvolvem no âmbito das vossas disciplinas, se o partilharem, só têm a ganhar em partilhar. Depois o Flickr e o Colírio são redes, ou são plataformas de website, de imagem, aliás, o Flickr é de imagem, renasceu. Vamos ver o que é que dá. O Colíris é mais específico para a galeria interativa. O Box.net, se vocês quiserem uma central de downloads, por exemplo, vocês podem carregar para aqui uma série de ficheiros, o vosso portfólio, trabalhos que desenvolveram, o que vocês quiserem, e colocar no site do WordPress, no vosso blog do WordPress. Portanto, digamos que é quase um explorador de ficheiros, ou uma comparação melhor, digamos que é um Dropbox, mas que dá para fazer um embed e fica lá as pastinhas todas organizadas. É um bocadinho diferente do Dropbox. O SoundCloud permite ter até grátis uma hora de áudio, uma entrevista na rádio que vocês dão, uma entrevista em áudio, vocês podem pegar no vosso smartphone, tem lá uma aplicação que é gravar áudio, que é nativa em todos os smartphones, e fazer uma entrevista ao vosso professor de marketing, ou de outra cadeira, eu falo em marketing, porque estamos aqui numa escola de marketing, não é? E fazem uma entrevista de 10 minutos, pegam nesse áudio e colocam no SoundCloud, vão conseguir mais alguns milhares de visualizações. Singlink, para imagens interativas, vocês podem ter uma imagem em que explica determinado assunto e adicionar hiperligações, que ao passar o rato mostra vídeos, mostra imagens, mostra links, etc. Portanto, é um social media mais específico. Depois o ISU, para vocês colocarem conteúdo em PDF, que o podem produzir no PowerPoint ou no Word e guardar como PDF, carregam no ISU e fica no formato folheável. Por exemplo, o IPAM até costuma fazer isto, com a sua newsletter. Dá para uma newsletter, dá para um portfólio, dá para um currículo mais visual, enfim, informação comercial da empresa. Tudo o que seja essencialmente visual funciona bem no ISU. Porquê? Como é folheável, ocupa mais espaço, não se vê tão bem. Portanto, é como um livro que está aberto, não é? Enquanto que o Scribe, como só vê uma página, está mais próximo para texto, é melhor. Portanto, o Scribe é melhor para e-books, para livros, para documento mais texto, e o ISU para conteúdo mais visual, ou menos texto. Portanto, continuando aquilo que estávamos a dizer, o potencial do Facebook, uma das coisas importantes são as páginas versus perfil, mas há mais, já agora começando pelas páginas, porque é que as páginas são importantes? Porque é que o perfil não chega? Há perfis e páginas. As páginas pessoais, que já está a querer dizer perfis. Sim, mas não estou a querer dizer perfil, estou a dizer páginas, mas uma página sobre mim é diferente do que uma página sobre a empresa. Pronto, aqui no âmbito do marketing pessoal tem que definir se querem uma página sobre vocês, sobre a empresa, sobre uma marca, ou sobre um nome, ou sobre um site. Mas isso também não é... Sobre o marketing pessoal tem que ser uma página sobre mim, não é? Estou a falar de mim? Não, pode criar uma marca, pode falar sobre um determinado tema. Embora não esteja o seu nome, fala sobre um determinado tema, está a capitalizar no tema, que depois remete para um blog que pode fazer referência a si. Aliás, eu acho que até muitas vezes acaba por tirar mais vantagens do nosso, depende dos casos, mas não é má estratégia, na minha opinião, eu capitalizar tudo num nome, que nem é no meu nome. Por exemplo, tenho uma página no Facebook que é Vasco Marques Net, mas consigo mais rapidamente fãs, por exemplo, na Marketing Digital 360, toca no meu nome, porque as pessoas não querem saber do meu nome para nada, mas de marketing digital já querem saber. Portanto, mais depressa eu consigo seguidores de um tema, de um assunto, do que de um nome que ninguém conhece. Ou mesmo que alguém conheça, não é? Portanto, pode ser interessante vocês pensarem, eu quero me focar neste assunto, neuromarketing, marketing de serviços, marketing digital, e arranjo um nome interessante e foco-me em torno disso. Mas, qual é a diferença entre uma página e um perfil? Porque é que eu devo criar uma página e não um perfil? Posso fazer isto com um perfil.
Começa logo por aí, as métricas, muito importante. Eu consigo analisar as métricas nas páginas e nos perfis, não é possível, de nenhuma forma, não posso analisar métricas. Sem métricas, no marketing e no marketing digital especialmente, não sabemos para onde é que estamos a ir. Não conseguimos ajustar, não conseguimos perceber o nosso público, interagir com eles e dar-lhes aquilo que eles querem. Estas métricas estão no separador estatísticas, mas também no próprio mural da página aparece o alcance e a interação. E nos perfis isso não aparece. Mais vantagens? Tenho um relatório que recebo por e-mail também. Portanto, só por isso já valia a pena, mas existem mais vantagens. Permite comprar, promover... publicidade. Para que milhares de pessoas na Índia que não têm nada de interesse naquilo... Ou seja, eu posso fazer publicidade segmentada para os conteúdos e para os fãs, é uma das vantagens se eu quiser investir em publicidade, mas já toda a gente percebeu que se não investir em publicidade no Facebook não tem alcance quase nenhum, não é? Hoje em dia, há 2 anos atrás ou ano e meio tinha, é uma das vantagens. Uma outra vantagem é eu poder personalizar a página, o perfil não permite, mas eu na página, nos separadores que aparecem em cima, eu posso colocar lá dentro o que eu quiser. O meu vídeo CV, o vídeo do meu produto, inscrição na newsletter, loja online, website, tudo o que é digital, pode-se colocar dentro de uma página Facebook, só de uma página. Depois, uma outra vantagem grande é aquela que eu estava a referir. Eu posso carregar um vídeo numa página com um call to action. Ou seja, eu carrego o vídeo, só pode ter até 25 minutos e, cumulativamente, até 1 giga. E eu posso definir que no final do vídeo, ou durante o vídeo, há um link disponível que a pessoa clica dentro do vídeo e vai ter uma landing page, uma página. Vamos supor que era um vídeo onde eu apresento, pode ser, por exemplo, apresento uma ideia de negócio. Estou a querer promover aquela ideia e não a mim, quero promover aquela ideia. Então vai ter uma página que explica mais detalhadamente aquela ideia que eu apresento em 90 segundos no vídeo. Quem está a ver no mobile, em cima aparece sempre um link visível e no vídeo, no final do vídeo, por isso é que é importante vídeos curtos, embora não seja obrigatório, mas facilita neste aspecto, aparece um link no final a dizer ver de novo ou visitar a página. E não pagam nada por isto. Esta é uma funcionalidade relativamente recente. E é muito interessante. Nós utilizamos muitas vezes, o alcance do vídeo é superior, muitas vezes, nem sempre, mas muitas vezes à própria imagem, e é superior às publicações do YouTube. O que não quer dizer que não utilizamos o YouTube no Facebook. Quando eu quero vídeos de mais qualidade, já repararam que o vídeo do Facebook não tem muita qualidade no autoplay, mesmo o HD, vídeos mais qualidade, a transmissão, como estamos a fazer neste momento, é um link do YouTube que está no Facebook, vídeos mais longos, enfim, existem imensos motivos em que eu posso querer no YouTube e que no YouTube é importante para SEO e para fazer embed no website e outros aspectos. É muito importante também a partilha, eu pensar em partilhar em páginas, mas também em grupos. Eu lembro-me que há 2 ou 3 anos atrás criei alguns grupos no Facebook de várias áreas específicas de marketing digital. Porque pensei, havia alguns grupos, mas não tinha a dinâmica que eu queria, ou não tinha bem o foco que eu queria, ou simplesmente não existiam. Então criei vários, e eles foram crescendo sempre muito devagar, portanto o crescimento rápido é daquelas coisas que toda a gente quer, mas não acontece na prática. Foram crescendo devagar, hoje é o dia que são cerca de 30 grupos, com mais de 10 mil pessoas que fazem parte destes grupos. Pouco a pouco foram crescendo, agora o crescimento é cada vez mais rápido, todos os dias há pessoas a entrar nos grupos, e... Os grupos, vocês já repararam que são formas de comunicar um bocadinho diferente das páginas. São mais comunitárias, há mais envolvimento, há mais interação, há mais foco em interagir com as pessoas. Por isso, eu posso criar um grupo de um determinado assunto que eu me queira especializar, ou que me queira afirmar, ou que eu queira transmitir conhecimento, e vou partilhando. Pouco a pouco o grupo vai crescendo. Ele, se for bom, ele vai tratar de crescer naturalmente. E no dia que ele... As páginas já referimos, é muito importante para o estabelecimento de contactos. No nosso caso, surgem imensos contactos no Facebook, pelo perfil, pela página, pelos grupos, por todo lado. É muito importante, é sempre que fazem alguma publicação nas páginas, acrescentem valor. Mesmo em páginas comerciais, estamos aqui a falar mais do âmbito de marketing pessoal, que não é necessariamente comercial diretamente, mas mesmo numa página comercial, só resulta se 75%, mais ou menos, for conteúdo não comercial, conteúdo que acrescenta valor ao fã. Eu se tenho, por exemplo, uma página sobre roupa feminina, por exemplo, interessa que, a maioria das vezes, eu publico conteúdos sobre saúde, sobre beleza, restaurantes, locais a visitar, enfim, todo tipo de assuntos que interessa ao público feminino daquele segmento que eu estou a apostar, que aquela roupa está dirigida, não é? E por isso, depois, algumas vezes, então, coloco conteúdos comerciais.
e aí sim vou ter mais alcance, porque as outras naturalmente já têm alcance. Aqui está, claro que não leem, a ideia também não é lerem, mas isto é um Excel que nós controlamos os grupos, em que vamos medindo os links e os nomes, para nós nos controlarmos, porque são tantos grupos, então nós sabemos o crescimento mensal que está a ter cada grupo, e vamos vendo, portanto, vamos também focando energias naqueles que estão a crescer mais, para corresponder à expectativa da adesão dos utilizadores, e aqueles que são, que têm muito, por exemplo, tem aqui alguns que são, enfim, têm poucos, por exemplo, sei lá, mind maps, mapeamento mental, têm poucos utilizadores, portanto, não focamos tanto tempo naqueles grupos, vamos focando naqueles que têm mais. E vamos controlando isso, portanto, não é só criar grupos, é preciso tratar deles, não é? É como não é só criar um blog, é preciso colocar conteúdos e responder aos comentários, todos os comentários. E não é só no blog, é preciso responder todos os comentários, no Facebook, no YouTube, em todo lado. Aqui está um exemplo de uma página de Facebook, por acaso é a minha, por coincidência, tem a publicação que fiz lá hoje, portanto, reparem, coloquei aqui um texto, o link da transmissão, uma imagem, simples, atrativa, e aqui está os vários separadores que podemos personalizar, uma capa, neste caso foi criado mesmo um logótipo para, neste caso para a minha página, Vasco Marques, portanto, foi criado um logótipo para, no fundo, reforça ainda mais a marca pessoal, mas poderia ser uma fotografia, mas eu gosto mais do logo, mas a quem tiver um bocadinho mais beleza que eu, se calhar pode escolher a fotografia, eu optei pelo logo. E temos a capa, não tem limite, em termos de gostos, não há limite de gostos, um perfil tem um limite de amigos, 5000, tem as métricas e tem todas as vantagens que vocês já referiram, que são importantes. Muito importante também pensar nas definições devidamente configurado. O LinkedIn também é importante. Deduzo que toda a gente tenha conta no LinkedIn. O LinkedIn hoje já está disponível há algum tempo a funcionalidade de criar uma capa. Não sei se reparam, mas isto é o perfil que termina aqui. Esta zona branca é uma imagem. Neste caso eu coloquei uma imagem do livro, mas vocês agora podem colocar uma capa no LinkedIn, mais ou menos parecido como no Facebook. Eu consegui colocar... numa imagem que vos representa melhor. De acordo com aquilo que vocês procuram, se procuram oportunidades profissionais, procuram negócios, procuram emprego, de acordo com isso, uma imagem que represente-vos muito bem. Simples, clean, fácil de perceber. Imagens complexas, não se vai conseguir ler, até porque metade fica aqui por trás. Esta nós desenhamos no Photoshop de modo a ficar visível o elemento gráfico e o texto, só isto, que é o que nos interessa. E podem ir mudando regularmente. O que é que podemos fazer no LinkedIn? Por exemplo, digam-me três coisas muito importantes no LinkedIn. Por exemplo, digam-me três coisas muito importantes no LinkedIn. Contactos, sem dúvida. Nos grupos, aliás. Mais. Eu posso anexar, e aparece logo no meu perfil, vídeos e PDFs, PDFs do que eu quiser, e vídeos do YouTube. Portanto, quem abre no LinkedIn pode ter um vídeo onde eu vou apresentar rapidamente, e PDFs, apresentações, sofis, trabalhos. Isso é muito interessante e é muito bom estar devidamente configurado. As keywords são importantes quando vocês preenchem aquela parte de descrição do LinkedIn, pensar em nessas keywords também. Preenchida, ter formação, a vossa experiência e as vossas competências, também é importante. É importante solicitarem recomendações, é a nova carta de recomendação no LinkedIn, são as recomendações. Lembro-me, já há alguns anos atrás, ou era a Google ou era a Microsoft, estava a recrutar para um cargo já elevado, aquela vaga só estava aberta no LinkedIn, não estava aberto mais lado nenhum, e teria que ter uma série de requisitos de LinkedIn, X recomendações, uma rede com estas características, portanto, impunham, já na altura, esses requisitos, porque era um cargo, enfim, na área digital, e, portanto, tinha que ser alguém minimamente presente nesta rede. E faz todo sentido. E as solicitações são interessantes. É interessante, eu às vezes estou a analisar os perfis, e vejo, quando vejo, basta ver 3, 4, 5 testemunhos diversificados e credíveis, que já, e se for de pessoas que nós conhecemos,
melhor ainda. É logo meio recrutamento feito. E por isso, apostem em recomendações fidedignas, claro. Tem uma mensagem, tem uma particularidade interessante, que é eu poder enviar mensagens pessoais, mas eu posso enviar mensagens pessoais segmentadas, eu não posso fazer isto no Facebook. Eu posso enviar, por exemplo, uma mensagem pessoal a quem for da minha rede, só a quem estudar no IPAM, ou só a quem trabalhar no Porto, ou quem trabalhar num setor automóvel, ou quem trabalhar numa determinada empresa. Permite enviar até blocos de 50 de cada vez. A ideia não é fazer spam, a ideia é fazer comunicação altamente segmentada por blocos de pessoas. Isto é muito interessante, às vezes para eventos, até para a associação de estudantes, para eventos, para comunicações. Pensem em comunicar, por exemplo, eu não gostaria de receber de alguém que tivesse a enviar currículos em massa, em blocos de 50, mas, por exemplo, se vocês fizerem algo que acrescente muito valor, por exemplo, este evento seria bem-vindo vocês enviarem mensagem pessoal, porque é um evento, é grátis, as pessoas podem vir, portanto, estão a acrescentar valor. Portanto, algo que façam que seja do interesse, a segmentação deve ter a ver com o interesse, ou com a cidade, ou com a atividade. De outro modo, será provavelmente a última vez que vão enviar spam. É muito natural que vos removam da rede. Eu, normalmente, se recebo um spam, escapa, à segunda sai da rede. Quer dizer, que não sabe utilizar a rede, não está a fazer nada na minha rede. Está a fazer perder-me tempo. Os grupos, como já referimos, e isso que vocês também já referiram. Portanto, são algumas das coisas. O LinkedIn é muito mais que isto, mas se nós fizermos esta configuração essencial, já conseguimos tirar muito partido do LinkedIn e há uma otimização para o Google, naturalmente. Quando vocês pesquisam pelo vosso nome, aparece também resultados do LinkedIn, também aparece do Facebook, aparece de outras redes, mas o LinkedIn, digamos que é o vosso CV digital, por isso trabalhem-no muito bem, vale a pena. Juntamente com o vídeo e com o PDF, fica muito bem preparado. O Google Mais não é importante. Pois não, concordam comigo? Trouxe só a imagem só para dizer que não é importante. É só importante em termos de SEO, do resto. Só importante em termos de SEO, do resto não é importante. Mais opiniões? Utilizam o Google Mais? Podem dizer a verdade? Não. Mas têm conta no Google Mais? Eu acredito que mais ou menos 2/3 disseram que sim. O outro 1/3 tem, mas não sabe. Tem lá uma conta, mas não sabe. Tem lá um login, mas nunca entrou lá. Porque é a conta Google que dava acesso. E se calhar outros ainda estão a pensar muito bem como é que isto funciona. É uma rede social, é muito interessante. Não é uma rede de massas, portanto, não estamos a comparar com o Facebook, não é essa a ideia. Agora, é importante ter lá presença? Não tenho dúvidas nenhumas. Por várias razões, a que vocês referiram, para SEO, portanto, otimizar para motores de pesquisa, é importante. Mas há lá interação, ao contrário daquilo que as pessoas pensam. Há lá interação. Não há tanta como ao Facebook. Eu sequer muita interação vou ao Facebook. Mas eu sempre publico no Google+, tenho interação. Não tenho assim uma rede tão grande, são 700 e tal pessoas, esta imagem está atualizada, são 700 e tal pessoas que estão no círculo, já é considerável, mas não é nada do outro mundo, no Facebook tenho muito mais. E sempre que eu publico, quem está no meu círculo recebe um e-mail, portanto tem essa grande vantagem, o Google+ está integrado com o Gmail, eu posso responder no Gmail ou e-mail e automaticamente aparece no Google+. As pessoas interagem lá, permite imagens animadas, permite hashtags de uma forma muito mais sofisticada que o Facebook. Hangouts, já ouviram falar em Hangouts? De certeza, o IPAM faz imensos Hangouts, no âmbito da pós-graduação de marketing digital. Os Hangouts estão integrados com o Google+, muito bem integrados. Aliás, o Hangouts é das ferramentas mais revolucionárias dos últimos tempos de comunicação, dá o poder de qualquer um de vocês poder falar para o mundo em direto, como uma televisão, e falam para quem quiserem, e as pessoas podem interagir convosco. Isso é feito através do Google+, aparece uma série de ferramentas, que vocês podem fazer perguntas, agora já é possível aplaudir também, e pode-se ver em comentários se a pessoa recebeu mais ou menos aplausos. Enfim, tem uma série de ferramentas, posso partilhar o ambiente de trabalho, posso fazer muitas coisas. E o Google+ está integrado com isso, está integrado com os eventos. Também aparece no Google resultados de perfis e páginas Google+. Há perfis e há páginas. E aqui a regra aplica-se a mesma que o Facebook. Por isso é uma ferramenta muito importante, apostem nela, porque ela já tem um número bastante considerável, tem 350 milhões de utilizadores diretos e 550 indiretos, por causa dos comentários do YouTube, etc. Mas pensem no Google+, não como o substituto do Facebook, porque eu penso que só há lugar para uma rede de massas, no dia que não for o Facebook será outra, mas pensem como um integrador do ecossistema Google. Nas páginas tem agora lá uma secção que chama-se My Business, e este My Business integra, vejam bem, YouTube, Analytics, AdWords, Google Maps / Google Place, portanto, são as ferramentas todas de empresariais, de negócios que nós utilizamos e que não podemos viver sem elas. E está integrado na página.
Mas, por exemplo, num canal de YouTube, vocês agora já podem criar, até agora só podíamos ter uma conta Google, dava acesso a um canal de YouTube. Mas agora vocês podem ter muitos canais de YouTube com a mesma conta Google. Graças à integração com o Google Mais, é possível vocês nomearem administradores no canal do YouTube. E antes não era possível. O que dá imenso jeito. Não é muito fácil a criação e o desenvolvimento na criação de páginas, a ligação das páginas às contas do YouTube. Aquilo não é muito simples de se fazer. Alimentar a página Google Mais ou do YouTube? Não é alimentar. Criar mesmo criar. Páginas. Quando nós criamos um canal do YouTube, ele automaticamente cria uma página Google+. Pode baralhar, penso que o que está a querer dizer, pode baralhar no início, de facto não é muito claro, é eu para carregar uma imagem miniatura no canal, tenho que carregar na página do Google+, e mesmo se aplica à capa. O que eles fazem isso, nós sabemos porquê, porque querem que a gente utilize o Google+, mas foge um bocadinho à lógica daquilo que deveria ser e quem não estiver habituado pode se sentir um bocadinho baralhado, porque de repente passa para o Google Mais e pode pensar, mas eu queria o YouTube, não é? Mas, portanto, se vocês criarem um canal, já sabem. Eu só um exemplo, quando estive a criar o canal, sem querer já tinha 3 contas criadas no Google Mais e 4 canais do YouTube criados, e aquilo dava uma confusão. Pois. Não... Pois. É, podemos criar várias páginas, não há como fugir. Como... Mas lá está, ele cria sempre uma página do Google+, precisamente, nós sabemos que ele quer que a gente utilize mais o Google+, mas também é para dar a possibilidade de eu poder ter vários gestores, o gestor que eu nomeio para a página do Google+, automaticamente fica gestor da página do YouTube, do canal do YouTube. E portanto isto expandiu funcionalidades que não haviam até há algum tempo atrás, e que são muito interessantes. Portanto, vejam como o integrador, utilizem-no, e tem aqui uma outra vantagem que eu acho que é interessante, que é... uma boa parte das pessoas que estão no Facebook não usam o Google+. Portanto, a concorrência aqui é menor. Mesmo que vocês tenham 10% da interação aqui que têm no Facebook, se calhar é uma interação com mais sumo, de pessoas mais interessadas e de um público mais específico, mais informado. Portanto, quem está na área do marketing, eu acho que é importante estar a utilizar as redes sociais que são importantes, e o Google+, não há dúvida que é. Portanto, devem ter um perfil ativo, publicar aquilo que vocês publicam noutras redes, publiquem aqui de uma forma adaptada, atenção, publicar em massa em redes não é a melhor estratégia de comunicação, nós devemos comunicar em cada rede de acordo com as características que têm. O Twitter tem uma característica, o Pinterest tem outras, o Google Mais tem outras, o Facebook tem outras, portanto, eu tenho que utilizar nativamente cada uma das funcionalidades. Algumas das vantagens que já falamos, portanto, a integração com o Google Place, com o Google AdWords, YouTube, com o Webmaster Tools, enfim, tem muitas integrações. E está em grande crescimento. Tecnicamente é uma rede social mais evoluída que o Facebook, tem imensas funcionalidades fantásticas, que muita gente desconhece. Por exemplo, tem um editor de imagem integrado, fantástico, que permite trabalhar muito bem a imagem. Hashtag funciona bem, o próprio mural, mais sofisticado. Mas, enfim, isto, quem arrancou primeiro com o comboio é que vai à frente, e é o Facebook, e não há dúvidas nenhumas, é lá que nós temos que estar, não é? E temos que estar bem. Temos que estar bem e temos que estar em outras ferramentas. E também temos que ter Hangouts. Os Hangouts são muito, muito importantes. Quem é que já fez o Hangout? Levanta o braço, só para ver. Quem é que já fez? Muito pouquinhos. Quem é que já fez ou quem é que já fez? Quem é que já fez mesmo? Quem é que já fez? Fez o Hangout. Muito pouquinhos. E lanço o desafio de vocês, não digo hoje, vocês hoje certamente têm mais que fazer, mas assim que possível, fazerem um Hangout. Para fazer um Hangout só têm que ir ao youtube.com, fazer login com a vossa conta Google, ir à opção carregar e há lá um botão que diz difundir em direto. Fazer um Hangout. Até se quiserem, querem fazer, alguém quer fazer Hangout comigo em direto agora? Com o telemóvel? Alguém tem a aplicação instalada? Não, já vi que ninguém quer. Não. Mas se quiserem, no final podemos fazer. Até podemos fazer naquele computador. Estes foram alguns Hangouts que fizemos. E ao todo, estes são alguns, já fizemos 2 temporadas e ao todo reuniu mais de 30 mil visualizações. 30 mil visualizações de vídeo. Portanto, é uma audiência interessante. Portanto, isto é uma parte do canal que teve esta audiência. E as pessoas comentam imenso. É uma forma, eu acho que é daquelas formas de conquistar notoriedade das melhores que existem. Não é por acaso que no IPAM utilizam Hangouts em direto com os docentes. Desde que comecei também com esta iniciativa, surgiram imensos contactos e as pessoas
apreciam bastante, porque é a forma, das formas mais genuínas de partilharmos conhecimento, porque eu estou a dispor do meu tempo para falar com alguém num formato informal. E a pessoa diz aquilo que está a pensar, não está ali com slides que foram formatados e pensados, não está a falar, simplesmente. E é o formato de vídeo, é mais confortável o utilizador consumir. E vocês aparecem, portanto, se alguém for utilizar esse conteúdo, vocês estão lá. Não há como vocês desaparecerem de lá. Portanto, para marketing pessoal, é das melhores ferramentas que existem. E depois existem os eventos em direto, que nós começamos a fazer, está aqui esta imagem, começamos a fazer, até foi na Universidade de Aveiro, precisamente como estamos a fazer, não foi bem precisamente, foi um bocadinho diferente, não foi com tantos meios, mas na altura nós transmitimos em direto para o YouTube e achamos curioso que a primeira transmissão em direto que fizemos, tivemos mais público online que presencial. Agora só faltava dizer, tivemos 4 pessoas presenciais, não era? Não, tínhamos 100 e tal pessoas presencial, era um auditório bem composto, era este, estão a ver? Tínhamos mais pessoas online do que presencial, logo à primeira, ficamos super entusiasmados. Porque live events, eventos em direto, os YouTube live events, é ligeiramente diferente de Hangouts. Existem algumas diferenças técnicas, não há melhores nem piores, eles têm objetivos distintos. Para eventos é melhor o YouTube live event, como estamos a fazer agora. Estamos em multicâmara, temos várias câmaras, permite fazer uma série de coisas. E esta é uma forma muito interessante de comunicar com as pessoas. Fazemos já há algum tempo, as pessoas seguem-nos, comentam, interagem. Podem fazer perguntas. Eu não sei se, Sandra, há perguntas que nos estejam a fazer? Não. Mas agora, quem nos está a ver em direto, se quiserem fazer alguma pergunta, podem fazer. A Sandra faz chegar a pergunta e eu respondo em direto em vídeo à pessoa. Portanto, este é o melhor tratamento que eu posso dar a alguém, que eu nem sequer conheço, provavelmente, ou posso conhecer, e que está a ter um tratamento VIP, não é? E, portanto, no marketing é muito importante a relação com o cliente, aquilo que eu faço perante o cliente, ele sentir-se especial, conquistá-lo. É aquilo que eu melhor posso fazer. Estes meios ajudam imenso nisso. A imagem também é fundamental. E nós podemos utilizar qualquer imagem que quisermos na internet. Concordam comigo? Alguns até disseram que não. Eu não posso ir à internet buscar uma imagem qualquer e publicá-la. Eu poder posso. Posso não estar a fazer bem. Na internet, o direito aplica-se como no mundo físico, não é? E, portanto, existem imagens protegidas por direitos de autor. Aqui é a questão, mas quais são as protegidas por direitos de autor? Tem que verificar. O caminho mais seguro é utilizar aquelas que vocês têm a certeza que não estão protegidas por direitos de autor. O Google libertou há poucos meses, se vocês forem ao Google Imagens, há lá uma opção que diz pesquisar imagens Creative Commons. Creative Commons é um tipo de licença que permite que vocês possam usar, existem várias variações depois de licença, podem utilizar a imagem normalmente para qualquer fim. E, portanto, podem pesquisar essas imagens. Ou então, por exemplo, também podem ir, se vocês forem à Wikipédia, também todas as imagens estão sob a licença Creative Commons. Ou então, se vocês forem ao Flickr e pesquisarem, há lá um filtro que é Creative Commons. Outra hipótese é ir a sites com imagens grátis. Existem imensos. Ao longo dos anos, eu fui guardando esses sites, está num artigo, que este é o link direto, vascomarcos.net/imagens, e tem lá uma listagem de sites que têm imagens grátis que podem utilizar para produção de vídeo, o vídeo também inclui imagens, podem utilizar para publicações nas redes sociais, para o vosso blog, enfim, especialmente para a área comercial, não é? Uma empresa, então é que tem que certificar que as imagens utilizam, ou comprou os direitos de autor, em sites como o Graphic River, iStock Photo, 123RF, Shutterstock, enfim, existem muitos, ou comprou os direitos de autor por um preço simbólico hoje em dia, ao contrário de há 10 ou 15 anos atrás, ou então vai a imagens livres de direitos de autor, que tem imagens igualmente muito interessantes. Só fazer uma pergunta. Claro. No Flickr, quando se põe lá imagens, aquilo, os direitos não passam automaticamente para o Flickr? Sim, fica sob a licença Creative Commons. Portanto, e é essa licença que depois nós podemos, ou podemos não querer ficar nessa licença, não é? Mas tem essa possibilidade? Todas. Creio que não, portanto, a não ser que tenham mudado. Mas até aqui... Não, eu não sei, eu estou a perguntar. Ah, ok. Creio que não mudou, porque o Flickr, entretanto, mudou, mas... Há a possibilidade de ficar como Creative Commons, mas por defeito, à partida não fica, a não ser que tenha mudado. Por isso é que, por exemplo, na Wikipédia, quando vocês tentam inserir uma imagem, não conseguem inserir uma imagem diretamente. Ele diz que tem que estar no Creative Commons. O que eles recomendam é carregar no Flickr e colocar na licença Creative Commons para ser aceito na Wikipédia. Portanto, pode sempre optar ceder os direitos da licença ao mundo ou não, no caso do Flickr. Imagino que eles não restringam só a ceder os direitos, que a pessoa pode não querer ceder. Mas há essa possibilidade e é considerado um meio fidedigno de validar nesse tipo de licença.
O vídeo no YouTube é incontornável, é a maior plataforma de vídeos. O Gangnam Style acabou de dar cabo do computador do YouTube, não foi? Com 2.1 mil milhões de visualizações, qualquer coisa por aí. É realmente fantástico. Portanto, quando um vídeo ridículo como esse tem tantas visualizações, dá-nos muita vontade de fazer muitos vídeos tão mais ridículos do que aquele, não é? Mas faz lembrar um bocado como ir a uma agência de marketing digital, olha, queria um vídeo viral, se faz favor, não é? São coisas que acontecem. O vídeo é a melhor forma de comunicar, pelo menos até hoje, é o que chega a mais sentidos, pelo menos para massas. É muito importante produzir um CV criativo ou um vídeo de apresentação da empresa ou de projetos. E eu gostaria de trazer aqui alguns números de um dos meus canais que atingiu 4 mil subscritores, agora já vai mais, 4.100, 4 mil subscritores no YouTube. É difícil conseguir subscritores, não é como no Facebook, portanto, isto levou vários anos, portanto, eu devo ter este canal talvez há uns 6, 7 anos. Mas agora eles crescem mais, tenho outros que crescem mais depressa porque aprendi com essa experiência e consegui, por exemplo, em 5 meses, 1000 subscritores num novo canal que criei. Portanto, a gente aprende com a experiência e também vai evoluindo. Já tem 922 vídeos, este canal. Nós produzimos imenso vídeo e cada vez mais, portanto, posso dizer que provavelmente no último ano duplicamos o número de vídeos, produzimos muitos vídeos por semana, muitos. Um deles está a ser produzido neste momento, que é a transmissão. Tem 750 mil visualizações. Portanto, pensem bem, qual era o canal que me daria este nível de projeção? Só um canal de televisão com muita audiência, não é? 750 visualizações que me custou, pelo menos financeiramente, diretamente, pelo menos zero. Visto em 200 países, quase todos os países do mundo, 1.6 milhões de minutos vistos e 2.591 comentários. Há um bocadinho eu referi que todos os comentários do YouTube devem ser respondidos e não foi por acaso. Aliás, até há uma aplicação que é Creator Studio, uma nova aplicação do YouTube, que permite, é só para gerir comunidade no YouTube. É um estudo de comunidades no YouTube, em que vocês veem, só vê comentários. Portanto, reparem que não é por acaso que o YouTube lança uma aplicação só para comentários. E o que está a acontecer um fenómeno é que as aplicações estão-se a fragmentar. Há o Swarm, do Foursquare, há o Hyperlapse do Instagram, portanto, há o do chat do Facebook, há a nova aplicação de grupos do Facebook, também, lançada há uma semana. Portanto, agora há quase mono-aplicações, têm um objetivo, fazem aquilo. E, portanto, esta é só para gerir a comunidade. Uma das coisas que eu sempre tive cuidado no YouTube é responder a todos os comentários. Então, tenho um vídeo que sempre foi mais visto, que tem 300 ou 400 comentários, ao todo, eu respondi a todos os comentários, e é um vídeo que explica como mudar o fundo de uma fotografia de Photoshop. E tem 150 mil visualizações, só aquele vídeo. E é um vídeo relativamente mal gravado, se fosse a dizer a sério, ele era mesmo mal gravado. Portanto, foi um vídeo que eu gravei numa formação à pressa, portanto, num screencast, gravei o vídeo, com um som, não sei se foi o som ambiente do portátil ou se foi um microfone muito fraco que tinha na altura, ouvia-se o barulho do fundo da ventoinha do computador, mas a verdade é que, provavelmente, dos vídeos mais mal gravados que eu tenho, é o vídeo mais visto sempre e continua a aumentar e não para de crescer. Eu não estou a dizer para fazer maus vídeos, que vão ter muitas visualizações, não é isso, mas é para dizer que, por vezes, nós produzirmos muitos vídeos rapidamente e não estar à espera do momento certo, faz com que percebamos o que é que o público quer. Isso fez-me perceber o que é que o público queria, produzir mais vídeos dessa área e percebi de outras áreas que também queriam. Este é um dos canais, depois fomos criando canais mais segmentados para a área de vídeo, para a área de redes sociais, a área mobile, a área WordPress, em inglês, enfim, de vários temas. Porque um canal no YouTube deve ser segmentado. Não faz sentido publicar aqui vídeos em inglês, ou não fará muito sentido publicar vídeos em inglês. E faz sentido eu segmentar para os subscritores terem uma expectativa que corresponde à realidade. Um outro aspecto importante do branding no YouTube, tem alguns meses, 4 ou 5 meses, é a possibilidade de vocês, nas definições do canal, o YouTube tem muitas configurações interessantes extra. Há lá uma opção que permite vocês carregarem chama-se mesmo vídeo de branding ou vídeo institucional, mas acho que é vídeo de branding que se chama, em que vocês carregam um vídeo que só pode ter 3 segundos. E vocês têm que criar um vídeo que represente a vossa marca pessoal, seja empresa, seja mesmo pessoal, não é? Neste caso, nós fizemos, é um vídeo, ele tem animação, aparece isto, Vasco Marques, marketing digital, e depois o site. Aparece 3 segundos, aparece em animação, depois desaparece com um efeito. Ou seja, qualquer vídeo que eu carrego para o meu canal do YouTube, automaticamente o YouTube adiciona este clipe de 3 segundos antes, e toda a gente, aqueles 900 e tal vídeos, antes de eu ter o branding, aparecia o vídeo diretamente. Eu carreguei o branding, os 900 e tal vídeos ficaram com este branding no início, o que é excelente. Se eu quiser mudar de branding, mudo.
escrevo, por exemplo, vou ter um grande evento qualquer, coloco o branding desse evento e nos 900 e tal vídeos, com milhares de visualizações por dia, vejo o impacto que isto tem. E tem um outro pormenor, se alguém fizer download do vídeo do YouTube, que é possível fazer, não é? Este vídeo vai acoplado também, porque ele une automaticamente o vídeo. Portanto, isto para, não só para marketing pessoal, mas qualquer outro tipo de marketing no YouTube, é obrigatório. É muito, muito importante. E vê-se muito pouco. Já agora deixo aqui um truque. 3 segundos é pouco. Se quiserem 4 segundos, fazem um vídeo com 3 segundos e 24 frames. Um segundo normalmente tem 25 frames. Se vocês retirarem o último frame para o YouTube, aí acha que são 3 segundos. Portanto, ganham mais um segundo extra. Faz a diferença. De 3 para 4 é mais um segundo. Sabem, quando não tenho o que fazer, ponho-me a inventar. Então, fui fazendo experiências e acabou. Assim, primeiro experimento, deixa ver se ele deixa mais um frame. Deixa ver se deixa mais 10. Depois, ao limite, e deixou. Aqui está um exemplo de um canal do YouTube, uma capa, uma miniatura. Vocês podem colocar links do vosso blog. O vosso blog é importante, estão a ver, o vosso site. Aparece aqui. Das vossas várias redes sociais. Podem colocar aqui um trailer, que é um vídeo que aparece automaticamente quando alguém entra no vosso canal. Se vocês o configurarem devidamente aqui, tem que ativar a opção no YouTube, por defeito não está aqui, é ativar a navegação do canal. E vocês colocam um vídeo, quando alguém entra lá, tem um vídeo de 30 ou 60 segundos a explicar porque é que devem subscrever o vosso canal. Subscritores no YouTube é muito importante para a otimização do canal, dos vídeos no YouTube e no Google. E depois cá em baixo podem configurar para aparecer playlists, para aparecer os destaques que vocês querem, até 10 filas, podem colocar o que querem. No nosso caso, como temos muitos vídeos, organizamos por assuntos. A primeira fila de todas são as transmissões em direto, por isso é que mando-vos para o canal, porque ir ao canal aparece a transmissão em direto que está a decorrer, porque está configurado para isso. É mais fácil do que eu estar-vos a dizer o link do YouTube, não conseguiriam decorar, enquanto ouves o link do canal é fácil decorar. Mas criar vídeos é difícil, ou não, ou é fácil? Como é que eu posso criar vídeos? Deduzo que as pessoas estejam aqui, deduzo que a maioria, pelo menos, não seja profissionais em vídeo, não seja a vossa área, nem será, provavelmente. A vossa área é outra. Nem tem que ser. Mas, se vocês quiserem criar vídeos, hoje uma coisa que é muito importante nas redes sociais é o poder partilhar vídeos rapidamente. Especialmente com o Facebook, que ao carregar vídeos diretamente, tem mais alcance. Portanto, isto aumentou a minha necessidade de ter vídeos. Porque se o Facebook dá mais alcance aos vídeos que às imagens, aliás, é o conteúdo que normalmente tem mais alcance, não há dúvidas nenhuma que tem que ir para o vídeo. Como é que eu posso criar facilmente? Também podem dizer como é que se pode criar dificilmente. Também é um caminho. Válido, perfeitamente. Como o Premiere, o After Effects, ferramentas da Adobe que criam vídeos. Windows Movie Maker, não é? Windows Movie Maker é uma das ferramentas que, embora possa soar que seja básico e amador, que é, mas produz resultados interessantes. Aliás, o resultado não depende muito da ferramenta. Depende muito do utilizador. Que conteúdos vai lá colocar e o que é que vai fazer. O Windows Movie Maker serve perfeitamente para cortar, colocar música de fundo, colocar narrações, colocar títulos, editar vídeos, adicionar imagens. Portanto, para edição, como ferramenta de edição, ou o iMovie, quem tem Apple, não é? Final Cut Pro, já estamos aqui num patamar, é o tal caminho mais difícil, mas mais profissional, sem dúvida. Sony Vegas, já há aqui um caminho intermédio, na área do vídeo. O Screencast, para fazermos a captura de ecrãs, portanto, vocês podem querer explicar alguma ferramenta, alguma coisa que está no vosso ambiente de trabalho, e então podem capturar o que está no vosso ecrã. Existem várias ferramentas, o Camtasia, o Screencast-O-Matic, por exemplo, é grátis até 15 minutos, que chega bem, Screencast-O-Matic, e capturam o ecrã e partilham, ou o que vocês quiserem gravar, o que está a acontecer no computador. Uma formação, uma mini-formação, por exemplo. Mais formas de criar vídeo facilmente. Como? Premiere, portanto, já aqui o patamar um bocadinho mais profissional, mas...
Pela com fios, este é sem fios, mas um smartphone vai estar próximo, pode passar o fio por baixo e ligam, isso é um acessório muito barato e tem uma boa qualidade de áudio, já tem como gravar vídeos. Podem ter a câmara de filmar, também para gravar, mas as câmaras fotográficas de gama média já filmam muito bem também. Os próprios smartphones têm aplicações de edição de vídeo, aliás, falaram aqui no Premiere, o Premiere, a suite Adobe que está muito interessante, a última versão CC, lançou várias aplicações para smartphones, uma delas é a Clip Premiere, que é uma aplicação para tablets e smartphones para editar vídeo. E que eu começo a editar no mobile e depois posso continuar no Premiere no computador, seja Mac, seja PC. Portanto, esta ligação da Adobe foi brilhante e muito interessante. Mas existem outras aplicações para o mobile para editar vídeo, para iPhone existem imensas. Existe uma que é comum, iPhone e Android, que é a Magisto, permite editar vídeo. Mas existem imensas, se vocês pesquisarem por editor de vídeo, ou o Video Editor, na loja de aplicações aparecem várias. E, portanto, pode ser uma forma de publicarmos vídeos, porque por vezes nós podemos publicar vídeos um bocadinho mais amadores, entre aspas, mas se for um vídeo do momento é aceitável. Se vocês gravarem um bocadinho deste evento em vídeo e partilharem nas redes sociais ou na vossa página de marketing pessoal, é perfeitamente aceitável. Já agora, vão tweetando com a hashtag, porque eu vou já mostrar os vossos tweets aqui na transmissão em direto. Vão tweetando com a hashtag Vasco Marques para eu vos mostrar. Tem aqui mais algumas ferramentas, por exemplo, o Capture só funciona no iPad, é uma ferramenta do YouTube, curiosamente é do YouTube, Google, Android, mas só há para iOS, para já, e que permite editar o vídeo antes de enviá-lo para o YouTube, muito interessante. O Avid é mais ou menos ao nível daquela de Sony Vegas que vocês referiram, só que é uma aplicação, também só há para iPad. Depois temos o iMovie, também é para iPad. E temos aqui o YouTube Editor do próprio YouTube. O PowerPoint permite produzir vídeo, desde a versão 2007, compõe os slides de 16:9, exportam para vídeo, uma questão de comporem muito bem os slides, não depende da ferramenta mais uma vez, depende da simplicidade, do profissionalismo dos conteúdos. Existem várias ferramentas, o Slideshow do YouTube, vocês podem carregar fotos diretamente no YouTube, fotos do vosso portfólio, de um evento, do que quiserem, escolhem uma das 150 mil músicas e têm um vídeo feito em um minuto. É mesmo muito rápido, é só carregar as fotos, escolher... Vão a esta opção, criar e cria um vídeo através das fotos. Não há maneira mais rápida de criar um slideshow. O Windows Movie Maker também permite fazer. E até melhor do que este, mas esta é a maneira mais rápida. Aqui é se quiserem fazer hangouts em direto e aqui é se quiserem editar vídeo online. Carregam os vídeos para o YouTube e podem editá-lo, quase como no Movie Maker. Portanto, o YouTube tem já várias ferramentas interessantes. Cá está a interface de edição de vídeo. Eu arrasto os vídeos e vou editando. Tenho várias ferramentas para edição de vídeo online. Não preciso ter os vídeos localmente. Uma outra coisa que pode ser interessante no âmbito do marketing pessoal foi nós desenvolvemos para Google Chrome uma aplicação, portanto o Google Chrome permite ter aplicações e extensões que aparece no próprio browser com funcionalidades. Então fomos aqui um bocadinho mais além e desenvolvemos uma aplicação, como nós produzimos imensos conteúdos, artigos, todas as semanas temos muitos vídeos gratuitos para partilhar conhecimento, integramos tudo numa aplicação para o Google Chrome, onde a pessoa pode ver no website, no canal do YouTube, nas redes sociais, no fundo junta tudo numa aplicação que está sempre disponível no browser do Google Chrome. Portanto, esta é uma forma um bocadinho mais avançada de reforçar a comunicação com quem nos segue. E uma também indispensável e interessante é uma aplicação mobile. Esta aplicação tem um menu com várias funcionalidades, conseguem ver a agenda de eventos públicos gratuitos que se pode disponibilizar. Nós normalmente fazemos 2-3 eventos por mês, portanto temos, ou mais, às vezes temos 2-3 eventos por semana. E portanto podem nos acompanhar, saber onde é que nós estamos, podem ver os vídeos, podem ver nas redes sociais, enfim, todos os canais digitais onde estamos a enviar informação, conseguem acompanhar tudo numa aplicação. Esta é uma forma também de comunicar, porque uma aplicação é importante, mas não é sempre importante. Só há três motivos em que uma aplicação é importante termos presente, seja para uma empresa ou seja, ou quem quer desenvolver, tem uma ideia de uma aplicação. O que eu quero dizer é, não temos que criar necessariamente uma aplicação, mas há três cenários que temos que criar. É, quando nós queremos estabelecer uma relação com quem nos segue, de branding,
Portanto, vamos supor, a Nespresso tem uma aplicação para comprar as cápsulas, sou cliente, gosto da marca, estou fidelizado e vou comprar recorrentemente. É mais fácil ir à aplicação, está instalada, carrego, não tenho que ir ao site. Se a aplicação me diverte ou se a aplicação é útil. Aqui neste caso tem duas funcionalidades, é a sua utilidade dos conteúdos e aqui a ligação que existe com as pessoas. Terminando, deixo-vos também um dos nossos grupos, é o maior grupo, sobre redes sociais, que vocês podem aderir, facebook.com/groups/redes.sociais.empresas, podem aderir. Todos os dias existem lá novidades das redes sociais. E por fim, deixo-vos aqui uma lista de tarefas, bom para tirar uma fotografia, porque vocês vão sair daqui com tarefas. Não sabendo disso, pois não. Tem aqui algumas tarefas que podem fazer. Criar o vosso site WordPress, criação de conteúdos de valor, imagem, vídeo e texto, diversificar nos vários social media, não focar numa rede social, mas diversificar nos vários social media, ter o vosso canal de YouTube e produzir vídeos, otimizar a vossa conta LinkedIn, é muito importante a vossa conta LinkedIn devidamente otimizada, um perfil e uma página no Google+, lança o desafio de vocês fazerem Hangouts com os vossos professores, com os vossos colegas de trabalho ou aqui do IPAM e partilhar conhecimento é o melhor investimento que podem fazer a médio e longo prazo para estabelecimento de contactos, criar relações e aumentar notoriedade. Deixo-vos também aqui a imagem do livro que lançamos recentemente, Marketing Digital 360, que aborda 18 áreas do marketing digital. Eu penso que está disponível para ali ao fundo, quem desejar, algum autógrafo. E deixo também aqui os nossos contactos, se precisar de alguma coisa, estarei a vosso dispor. Não sei se ainda temos tempo para alguma questão que queiram colocar, ou se vocês têm que voltar à vossa atividade, entretanto. Se vocês querem colocar alguma questão? Não sei se na internet há alguma questão, Sandra? Não, na internet concordam com tudo aquilo que eu disse. Ou não estão a ver. Estão a ver televisão e o YouTube está ali a reproduzir. Bem, se não há nenhuma questão, resta-me agradecer a oportunidade e o convite de estar aqui. Foi um prazer estar convosco e a interação estar aqui convosco. Esta gravação também estará disponível juntamente com os slides e até uma próxima. Aliás, amanhã vou estar cá. Vou começar aí o módulo de meios digitais da pós-graduação. Até amanhã, então.